Você que é um contador de histórias, um mentiroso, um farsante. Qual a mentira que vai contar agora? Eram três. Encontraram-se com o embaixador americano Thomas Jefferson em Montpellier, na França. Foram reconhecidos por gente nossa, um agente português. O primeiro conspirador era aquele carioca, aquele tuberculoso que estuda em Coimbra, o Maia. O segundo, Domingos Vidal, mineiro de Juiz de Fora, também estuda em Coimbra. O terceiro, forte, moreno de sol, parecia um militar, um nacional. Mas nosso agente não sabe quem é. Maldito, desgraçado. Quem será esse terceiro? Eu já sabia da agitação dos jovens estudantes na Europa. Fizeram até um pacto de liberdade. Estudantada. Coisa de jovem, essa bobajada de iluminismo, de jacobinismo, de maçonaria. Essa moda nova de falar mal dos soberanos. Mas um militar e passando a ação foram longe demais. Falar com o embaixador americano e serem levados a sério. Esses palhaços da América, França e Inglaterra falam de liberdade de olho no ouro do Brasil. Sob o pretexto da liberdade, todos querem roubar o ouro do Brasil de Portugal. Esses magistrados de Vila Rica, o Cláudio Manuel da Costa, o Tomás Antônio Gonzaga, o Alvarenga Peixoto, fazendo versos satíricos clandestinos, ridicularizando as autoridades, o governador e o poder do vice-rei. Os poemas passam anônimos, clandestinos, de mão em mão, como um rastilho de pólvora. As famosas cartas chilenas são o maior sucesso da temporada. Manda matar. Prende e arrebenta. São poderosos. Gente de escolha e possibilidade. É preciso cuidado. São os figurões da colônia. Invadimos as casas de Maciel, pai de um dos estudantes que teve com Jefferson, e não provamos nada. É no que dá a permitirem brasileiros na Universidade de Coimbra ou estudando no estrangeiro. E o que adianta proibir? Proibimos até a impressão no Brasil, mas os padres e os magistrados trazem livros e essas malditas gazetas pra cá. Até os negros quilombolas têm pasquins pregados nas paredes pedindo a morte dos portugueses. Cortamos 4.000 pares de orelhas desses malditos negros. Nunca estudaram nem em Coimbra e nem em Paris e continuam conspirando. Bom, nem se pode mais chamá-los de escravos, já que vivem nas minas numa liberdade licenciosa. Vamos matá-los a todos. Calma, senhores. Não vivemos sem eles. E não é só economicamente. Se a metrópole não consegue nos suprir de mulheres brancas, precisamos pelo menos das negras para povoar as terras e defendê-las de invasores. É uma coisa suicida. Fabricamos nosso próprio veneno, os mulatos. Não podemos tirar-lhes os pensamentos, o desejo natural da liberdade, não podemos exterminá-los. E ainda por cima fabricamos mulatinhos. A nossa própria desgraça. E isso ainda não é o pior. Mesmo a gente branca e pura que aqui vive, fica contaminada pela gentalha negra que aqui anda. Nossos próprios filhos, brancos e homens de bem, nascidos e criados no Brasil, não herdam os estímulos da honra, mas adotam de boa vontade os costumes dos negros mulatos gentios e mais a gente ridícula que há nesta terra. A mestiçagem tem o agravante de contaminar os brancos com seus efeitos dissolvedores do caráter e da vontade. A revolução está no ar. A própria paisagem parece incitar um motim a essa gente intratável, sem domicílio, sempre em constante movimento, inconstante em seus costumes. Os dias aqui nunca amanhecem serenos. O ar é um nublado perpétuo, tudo é frio nesse país. Menos o vício que está ardendo sempre. A terra evapora tumultos, a água exala mufins. O ouro toca desaforos, os ares desfilam liberdades, as nuvens vomitam insolências, os astros influem desordens. O clima,
É tumba da paz e berço da rebelião. Olha o que você fez. Ah, oh, coitado. Se não foi eu não, hein? Se foi lá o bando do Monteiro. É, aquele acertei em cheio. Ah, caiu dois de jeito isso. É, esse aí não mata. Eu acertei o maldito da passada. Eu peguei meu dois. Grande... Muito bom, essa pistola é muito boa. Meu grande e nobre amigo. Quero que beba comigo. Façamos um brinde. Prazer. Quer comprar um quadro? Expulsão do Paraíso. Quero comprar quadro nenhum, menino. Fora daqui, vai embora. Você, hein? Passou pro lado deles. Eu? Eu nunca fui bandido. Como não? Lembro de você na cadeia de Minas Novas. Preso por bater num branco pra defender o crioulo. Amigo de negro, safado, traidor. Amigo de negro! Eu sou ladrão, sou assassino, mas eu nunca tive amigo negro. Amigo de negro, safado, traidor. Amigo de negro! Silêncio! Silêncio! Atenção! O Alferes Joaquim agora será capitão. Morreu um capitão e subiu logo ao posto devoluto um bom tenente. E por que foi? Seria caso por ser tenente antigo? Não, amigo. Foi apenas porque largou 3.000 cruzados. Você me desgraçou. Ficou um ano sem aparecer. Me mandou de volta com a sua filha para casa da minha mãe. Me deixou sem saída na vida e ainda pensa que pode cobrar alguma coisa. Mas eu te deixei uma casa e te deixei uma escrava com uma filha na barriga. Você some! Eu não sou mais sua mulher. Eu preciso de dinheiro. O que eu posso fazer? Eu faço o que eu posso. Ninguém sabe quem eu sou naquele lugar. Eu fui levar uma encomenda. Mas o que é isso aqui? De onde veio isso? Antônio me deu. Antônio te deu? Antônio e Antônio. Então é com ele que você anda saindo mesmo, né? Bem que me disseram. Ah, que diferença faz pra você? Não me mandou de volta pra minha mãe? Dizem não mandou? Que ele tem parte com o demônio, hein? Que conversa. Maluquice, isso é conversa do povo. Eu não fui com ninguém. Você vai devolver isso agora? Você vai devolver isso, senão... Papai, papai!
Antônio! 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 Não adianta você se esconder de mim, que eu sei que você está aí. Eu vou te pegar, hein? Você disse que ela não era mais filho dele. Não interessa. Ela só posou para eu fazer uma santa. Antônia, uma santa. Essa é boa. Não interessa, seu. Sabe como fazer da próxima vez que você der outro santo de presente para minha mulher? Não? Venho aqui, quebro dedinho por dedinho, narizinho por narizinho das suas estátuas, uma a uma. Quebro tudo. Sai daqui! Sai daqui! Furo o olho, nariz, boca, tudo. Como se fossem naturais. Sabe de uma coisa? Você é muito bom nisso. Mas é péssimo fazendo pentes. Casa de Maciel. Meu Deus, quem vai se sentir seguro depois disso? Buscam pelos poemas ultrajantes de casa em casa. Aqui na minha casa ainda não procuraram, não. Ainda ontem, meu amigo, ouvidor e poeta Tomás Gonzaga, declamou esses versos durante uma festa que dei para dezenas de pessoas aqui mesmo, nas minhas casas. Os versos fizeram um imenso sucesso. E nós não fomos molestados, não. Por outro lado, mandaram soltar o assassino Malheiro. Que o Tomás Gonzaga, nosso amigo ouvidor e poeta, mandou prender. Cheque, para com isso, sai, sai. Mandaram expulsar Rolim, um dos homens mais poderosos do Teju, e nosso amigo. E invadiram a casa de Maciel, também nosso amigo. Eles estão chegando muito perto e a guerra está declarada. Meu Deus, onde vão chegar esses homens? Olha aí, um novo governador passando. Tudo vai mudar para melhor. Se não trouxer a derrama e mais impostos. Eu acho que quanto pior essa situação, é melhor para nós. Só assim teremos a chance de expulsarmos os portugueses de uma vez daqui. Perigo de vida, pobrezinha. Ai, meu amor, eu estou com uma dor horrível no coração. O governador acha você valente como um cão, mas você só fala em elefante, em sublevação. Eu disse pra ele que você era louco, que você estava bêbado, aí ficou tudo bem. Agora vem você e me fala em promoção. Assim não dá. Não dá? Por que que não dá? Quando eles precisam abrir uma estrada, procuram o Alferes Joaquim. Quando eles precisam de exploração mineralógica, chamam o Alferes Joaquim. Quando eles precisam prender o bandido montanha, o terror da Mantiqueira, chamam o Alferes Joaquim. Na hora de dar promoção para alguém, dão para outro e não para mim. Calma. Vai até o Rio de Janeiro. Refresca essa cabeça. Vai ver o teu projeto de canalização das águas.
mais. Aproveita e recebe o meu cunhado Maciel, que está chegando da Europa. Ele será o tutor dos filhos do novo governador Barbacena. E por falar em tutor, você já deu as novas cartas chilenas? Quando eu ouvi os tiros, eu pensei, só pode ser o padre Rolê. Eu quero te apresentar, minha sobrinha. Sônia. Sandra, padre. Sandra, Clara. Sandra. Então, Rolim, sempre nessa vida, né? Fugindo. Pois é. O governador Menezes, ele desconhece rudimentos de teologia. Ele acha que Deus criou todas as riquezas do mundo só para a quadrilha dele. Pode. Sandra. Tá ficando tarde. Foi uma fantasia sua. Você não viu nada. Você apenas sonhou. Santo Isidoro de Sevilha, nas etimologias, classificou esses seres estranhos em 4 ramos distintos. Os portentos, os ostentos, os monstros e os prodígios. Caso parecessem anunciar, manifestar, mostrar ou predizer algo futuro. E garante que foram feitos pela vontade divina. Ou seja, é natural o paraíso cercado por esses monstros. São também criaturas divinas.
Portanto, não se pode imaginar o Éden, esse nosso jardim mágico terrestre, sem a presença dessa fauna extraordinária de monstros em torno dele. E para quê? Para que os homens, pelo contraste, percebam a diferença. O bem pelo mal. A parte pelo todo. O de dentro pelo de fora. E a si próprios pelo outro. Senão, como é que eles poderiam perceber a diferença? Mas essa mulher que você viu não se encaixa em nenhuma dessas classificações. E se um monstro não está catalogado, ele não existe. Como assim? Você é muito confuso. Foi imaginação sua, foi uma fantasia sua. Você não viu nada, você apenas imaginou o que viu. Pode ser um aviso. Pra que aviso é esse? Só o tempo dirá. Mas também pode ser a serpente. Aí se for, é terrível. Terrível? A serpente como? Você não vive dizendo que aqui é o paraíso? Você não vive falando que o Brasil é o paraíso? Que Deus nos perdoe. Podemos falar do paraíso assim impunemente. Olha, sempre foi perigoso enxergar e ficar falando de coisas que ninguém vê. Você pode ser expulso. Foi assim que o primeiro homem perdeu seu lugar no paraíso. Não dizem que você coloca dentes como se fossem naturais? Ah, então, é só somar. 2 e 2, 4. Ah. Quando me disseram que você tirava dentes com sutil ligeireza, eu pensei, ótimo, fui eu que ensinei. Mas quando me disseram que você colocava outros como se fossem naturais, eu vi logo a heresia. Você não vê? É pretender o lugar de Deus. Meu filho, não deixe que a soberba cegue os seus olhos e encerre o seu caminho. Não deixe que a sua alma se assoberbe tanto a ponto de pretender o lugar de Deus. Não, meu filho, não, nunca. Senão você estará perdido. Você terá perdido tudo, inclusive a sua própria vida. Agora junta a serpente. Não foram os próprios dentes que nos perderam no paraíso? Uma simples mordida no fruto da árvore da ciência do bem e do mal, Adão e Eva ficaram sabendo o que não deviam saber e foram expulsos do paraíso. Agora você vai e coloca os dentes nas bocas e fala, e fala, e fala, e fala. E as palavras vão virando dentes afiados, bocas vorazes, infeliz combinação. Você fala até de uma república florente, dando ciência a pobres e ricos, a homens e mulheres, a negros e brancos. Fala até de tesouros escondidos embaixo da terra e no coração dos homens. A ciência da matemática, do somar, do diminuir e, sobretudo, do dividir entre muitos e poucos, entre pequenos e grandes, é? A divisão de tesouros é uma ciência para iniciados. Muitos, depois de Pitágoras, já morreram por revelar segredos da matemática. Tira, meu filho. Não põe. Para colocar outros no lugar, chama quem possa. Chama um padre. Porque é um longo caminho. Dentes servem para coisas tão perigosas. Servem até para morder. Servem até para comer um bispo. Imagina. Ai. Canibalismo, antropofagia. Se você junta essas duas coisas, palavras e dentes, que perigo. Palavras são vermes. Guarda bem o que estou falando.
senhor. Sr. Maciel. Quem? Trouxe um presente. Que é isso? Todos os homens nascem igualmente livres e têm direitos certos e naturais dos quais não podem ser privados, tais como usufruir a vida e a felicidade. Que maravilha! Mas isto é a Constituição da República dos Estados Unidos da América Setentrional? Esse livro é clandestino. Eu comprei em Birmingham, na Inglaterra. Ah, você é Maciel, Maciel, cunhado de Freire. Como vai? Desculpe, não. Machuquei você? Não. Jefferson confirmou que dará apoio em homens, armas e munição se iniciarmos o levante. Eles têm interesse comercial forte nisso. Mas modificar o porto é fundamental na comercialização do trigo. Os comerciantes de bordéis também nos darão apoio. É uma vergonha. Todos na Europa acham um absurdo a nossa submissão a Portugal. Um amigo seu conheceu o presidente dos Estados Unidos? Esse amigo meu é diplomata. Acabou de chegar da América Inglesa. Disse que lá é uma loucura. Uma confusão indescritível. Confusão? É. Como? Ao chegar a uma solenidade na casa do presidente, o próprio presidente veio recebê-lo. O presidente veio recebê-lo pessoalmente? Ele estendeu-lhe a mão e perguntou sobre a sua saúde e o que achava do seu país. O presidente estendeu a mão para ele, é? E perguntou sobre a saúde dele. Mas calma, calma, você não viu nada. Depois, ele atravessou a sala e foi falar com outras pessoas. O presidente atravessou a sala? Aí as pessoas circulavam e andavam pela casa inteira. Não havia criados para receber as carruagens. Os talheres não eram de prata. Fantástico. E não foram trocados em nenhum momento, durante toda a refeição. Isso é inacreditável, inacreditável. Havia senadores de ternos bonitos. Mas apesar disso tudo, todos estavam tranquilos. Tudo era harmônico. Havia uma nova ordem no meio da confusão. Mas isso é fantástico, Maciel! Senadores de ternos bonitos. O presidente atravessou a sala. O presidente estendeu a mão. Não havia talheres de prata. Isso é a coisa mais importante que você já me falou até agora, Maciel. Isso vale mais do que seu curso em Coimbra, em Birmingham. Isso é mais explosivo que a fórmula da pólvora, rapaz. É isso que o Brasil precisa ser. É isso que nós vamos fazer do Brasil. Isso é a república. Isso é a democracia. É o paraíso. Você me falando uma coisa dessas. Agora só depende do senhor, coronel. Todos no Rio já estão a postos e no exterior só aguardam um sinal. Afinal, o senhor comanda os dragões há mais de 10 anos. Seu pai e seu tio foram governadores de Minas, não é? O senhor é um descendente do conde de Bobadela? Para onde o senhor marchar, a tropa irá atrás. Eu sei disso. Mas não se fala mais desse assunto.
Noto, gentil Marília, os teus cabelos. E noto as faces de jasmins e rosas. Remeto uma dúzia de queijos que me parecem na sua qualidade serem bons. E assim, mais 9 queijos pequeninos de coração para meu amigo Tomás Antônio Gonzaga. Obrigado. Esta foi a carta que meu pai remeteu por mim para o senhor, doutor Gonzaga. Obrigado, Dona Bar. Ah, e o padre Golim mandou esse doce de mangabas secas. Obrigado, padre. Sem a generosidade dos amigos, pouco teria oferecer. É. Aqui em Vila Rica, sua fartura de corrupção e miséria. Nem se come mais peixe. Ah, depende do anzol. Pelo amor de Deus, vamos esquecer a política. Vamos comer esses quitutes maravilhosos, bolinhos, o docinho de mangaba. Hã? Esquecer como, primo? Se quando a gente lembra de um assassino como Malheiros, que eu botei na cadeia pessoalmente, foi solto pelo governador. Corrupção? Política. Política. De fato, Vila Rica, nossa São João, Salvador do Dr. Gonzaga, o Tejuco do Padre Rolim e até mesmo o Rio de Janeiro de meu querido marido melhoraram muito. Vai, padre. Mas nada que se assemelhe à nossa São Paulo. Sem dúvida, Dona Bárbara. A verdade é que nossas cidades pouco devem à Europa. Mas com ouro acabando, o aumento dos impostos, a Inglaterra apertando Portugal e Portugal sugando o ouro da gente, a miséria aumentando. Mas isso vai mudar, padre. Se não houver derrama, não pagamos impostos. Se houver derrama, o povo se levanta. Pronto, agora vai. Existe um exato momento que surge no caminho entre a barbárie e a civilização. É quando o excesso de dinheiro, a superabundância, provocam a decadência. E nesse exato momento, que é o que estamos vivendo agora, se algum governante esclarecido tomar em suas mãos a administração, à luz da razão e do conhecimento, não só escaparemos das trevas, como a nossa sociedade vai florescer. O momento é agora, é agora. Doutor Gonzaga, talvez eu seja apenas uma mulher tonta ou destituída de razão. Mas o que me sobressalta nos meus sonhos, às vezes, é a sensação aterrorizante de que não estamos à procura, nem vamos encontrar nunca nenhuma civilização. Eu estou solta nos meus sonhos, à deriva. É justamente o contrário que sinto. Sonho que estou a caminho das trevas. Num abismo muito profundo que me leva da barbárie à própria barbárie. Olho o entorno e não vejo este sinal de civilização. Ah, oh, meu Deus. Me desculpe, não sei o que estou dizendo. Acho que são tolices de mulher. São apenas tolices, como o coronel, meu marido, vem sempre me dizendo. Sonhos, meu amor, sonhos. Os sonhos estão no lado extremo oposto da razão. Como sou tola. Não me levem a sério. Meu amor, nós estamos na metade do caminho entre a barbárie e a civilização. Teus olhos belos, os brancos dentes e as feições mimosas. Quem fez uma obra tão perfeita e linda, minha bela Marília, também pode fazer os céus e mares, se há mais ainda. Rico eu? Se eu pagar tudo o que devo, não me sobra nem para as cuecas. Marília mandou bolinhos. Doutor Gonzaga primeiro. Que houve? Saiba que essa menina vai ser princesa do Brasil. Nunca ouse tocá-la. Somos da melhor estirpe paulista. Nossa família, os Bueno, tem governado o Brasil por muitos e muitos anos. Cláudio, como vai você? Os filhos? A esposa? Vão todos muito bem, obrigado. Mas vocês já sabem do Jefferson? Não, o quê? Sobre a Dona Bárbara. Que ideia. O que houve? A mulher dele é uma metra. Você sabe perfeitamente disso. Os filhos são pardos. É uma concubina. Meu amor, dizia isso de nós também. Já tínhamos Efigênia quando nos casamos. Você está me comparando com uma negra? Meu amor... Você está me comparando com uma escrava negra africana. Eu, uma paulista, branca.
Bastipe de Amadeu Bueno aclamado. Meu amor, eu só queria ser gentil com um amigo. Aquele é o Ferro. Tiradentes chegou com o livrinho da Constituição Americana, escrita por Jefferson, trazendo notícias de apoio em armas e homens da América do Norte e de França. Primo, conte pra ele, você que sabe tudo. Devemos confiar ou não no Jefferson, no Alferes, na ajuda dos americanos e dos franceses? Nada disso adianta. Homens, armas, revoluções, o que importa é a lucidez do governante. Seja ele monarca, rei ou republicano. Ah, está vendo? Este aqui é nosso futuro governador. Eu tenho que levá-lo a São João para que São João inteiro escute a voz do futuro governador. A Varela quer empurrar o cargo de governador para ficar com o de rei. Oh, que isso, imagina. Bom, pelo menos, Dona Bárbara merece ser rainha. Mensageiros na noite. Sinal de mau agouro. Macedo. Barbacena decretou a derrama. As recomendações são para cobrar as dívidas de João Rodrigues de Macedo e Silvério dos Reis com especial rigor. Você está tentando me dizer que nós estamos falidos, Vicente? Viu? Ué, você não é o pesquisador oficial do governador Barbacena? Cuidado, Joaquim! Pega ele, Maciel! Eu vou atrás dele! Uma linda jovenzinha Libeck, que não havia maior prazer que servir a Deus e que a melhor maneira de fazê-lo era reenviar o diabo ao inferno. A Libeck perguntou então ao rústico ermitão como poderia fazê-lo. Rústico respondeu que para Libeck descobrir seria necessário que ela repetisse tudo o que ele fizesse. Rústico despiu-se das poucas vestes que trazia. Ficou completamente nu. A jovenzinha fez o mesmo. O eremita ficou de joelhos, como se estivesse pronto para rezar. Ordenou que também ela se colocasse de joelhos. Rústico sentiu que atingira o clímax de seu desejo, vendo-a tão linda, e veio-lhe a ressurreição da carne. Meu Deus, onde é que você conseguiu esse livro? É do padre. Mas se ele descobre? Foi um amigo que tirou escondido e me emprestou. Ouve. A Libeck, maravilhada, disse: Rústico, que é essa coisa em você que tanto se ergue pra fora e que eu não possuo? Oh, minha filha. Isto é o diabo de que lhe falei. Ele está me aborrecendo a tal ponto que não consigo quase tolerá-lo. A moça então exclamou: Oh, Deus seja louvado. Estou em melhores condições que você, já que não tenho diabo. Rústico disse: Isso é verdade. Mas você tem uma coisa que eu não possuo. Você tem o inferno. Se você tiver compaixão de mim, vai me ajudar a mandar esse diabo de volta ao inferno. Se é que, de fato, você quer agradar a Deus. Oh, padre meu, já que eu tenho inferno, seja feita a sua vontade. A jovenzinha, que jamais pusera nenhum diabo naquele inferno, sofreu da primeira vez alguns aborrecimentos. Mas Rústico tornou a pôr o diabo no inferno por mais 6 vezes. Da última vez, toda soberba se lhe esfumou da cabeça. Tanto que o diabo ficou de bom grado em paz. Certamente não me lembro de ter nunca feito outra coisa que tanto prazer e tanto deleite me desse como a tarefa de tornar a pôr o diabo no inferno. Por esta razão, digo-lhe que é tola toda pessoa que se entregue a outros serviços,
que não sejam os de servir a Deus. Os pastores que habitam esse monte respeitam o poder do meu cajado. Com tal destreza, toco a sanfoninha que inveja até me tem o próprio Alceste. Empresto o dicionário com a condição de você levar outro livro junto. Mas eu já lhe falei. Eu não sei francês. Repita comigo. Liberté. Liberté. Égalité. Égalité. Fraternité. Fraternité. Liberdade, igualdade, fraternidade. Que língua maravilhosa francês, hein? É sangue. E tá vindo lá de cima. Vamos dar uma olhada. Imediatamente. Continue falando, repita comigo. A liberdade de imprensa... A liberdade de imprensa... É dos mais fortes baluartes... É dos mais fortes baluartes... Da liberdade do Estado... Da liberdade do Estado... E só nos estados despóticos... E só nos estados despóticos... Ela é restringida... Ela é restringida... Excelente, Joaquim. Rolim. A cama também. A única coisa que estraga é esse guarda-roupa que ele é muito apertado. Antônia, preciso que você cuide dessa menina para mim. Vai com ela. Isso. Aposto que é filha sua com alguma vagabunda. Mas essa menina, ela acabou de ficar órfã. Os pais morreram assassinados. Ah, quer dizer que para você eu não sirvo, mas para cuidar da menina eu faço valia, é? Isso. Ô, Joaquim. Peraí, Joaquim, onde é que você vai com essa menina, Joaquim? Joaquim, volta aqui, Joaquim, seu... Esse nobre, bom homem, vai nos fornecer a pólvora. Pólvora? Calma, não se preocupe. Eu sei que você e o Maciel são profundos conhecedores de mineralogia. Mas não se esqueçam que no Tijuco se diz o seguinte. Pólvora no barril é muito mais essencial do que salitre na serra. E como você conseguiu convencê-lo? Oh, nada que uma boa conversa não se resolva. Que conversa? Essa, Joaquim. Essa. Vocês deviam ter vergonha trazer para um lugar desses uma pobre menininha? Ô, dona Antônia, eu queria ter levado a menina lá para o Tijuco para que Tereza Rita cuidar dela. Vocês que só falam em cortar cabeças. O que vocês entendem de menininhas? Essas mulheres. Ah. Não! Eu vou pegar. Não! Quando apareces na madrugada, mal embrulhada na larga roupa, e desgrenhada, sem fita ou flor, ah, que então brilha a natureza. Então se mostra a tua beleza ainda maior. Não. Thank you.
A mulher é uma eterna doente. Quem está aí? Joaquim Silvério dos Reis. Vosso escravo a vossos pés, senhor ouvidor Gonzaga. Gonzaga, desculpe. Mas você e a Marília não... Quer dizer, só ficou aí se olhando de longe assim da janela? Mas eles vigiam a menina demais da conta. Você sabe como é que é, eles não queriam meu casamento. Me acham pobre, um pouco mais velho do que ela. Mais uma razão. O tempo passando, e se não houver casamento? Você aí esperando? Mas é isso que me enlouquece. Eu me olho no espelho, eu vejo o cabelo caindo e... E Marília é tão viçosa. Mas não se pode perder tempo, Gonzaga. Eu, quando voltei de Portugal, fui para São João, vi aquelas três meninas lindas. O Diniz até fez um poema. Não sei qual das três escolher, etc, etc. Eu fui lá e pimba! Escolhi uma, não fui? O doutor Silveira, pai da Bárbara, me adorou. Eu comprei fazendas, lavouras, lavras. Ele viu que eu era um homem de ação. Mas aqui não. Aqui essa agonia. Eu não sei o que está acontecendo comigo. Eu estou indo para o abismo. Eu não sei que força misteriosa me arrasta na direção dessa jovem. É uma forma estranha de encantamento. Meu Deus, eu era feliz, eu tinha amantes. Eu era bem-sucedido no trabalho. Eu fui até promovido para a Bahia, minha terra. Minha terra de infância. Agora eu mal consigo me arrastar até o trabalho. Não escrevo mais e nem sequer sou poeta. Estou obcecado por essa mulher. Estou obcecado por essa mulher, Alvarenga. Gonzaga, eu vou te apresentar às irmãs da Bárbara quando você for a São João. Ó, lindas. Hã? Inácio. Eu só amo Marília. Mas você precisa sair, Gonzaga. Só fica aí atrás dessa cortina. Você é sério demais, eu não aguento. Espera, espera, espera. Marília está saindo. Mas onde é que ela está indo? Será que ela vai para o sítio, para casa do tio? Mas quando é que ela volta? Eu tenho que ir atrás dela. Eu vou atrás dela. O rio se levanta. Eu soube pelo alferes Joaquim que chegou do rio. Viram socorros da França. Venci outra vez. Eu não acredito. E o jogo da França. Olhem bem que maravilha. Meu Deus. Quanto é? Esse eu levo para a Bárbara. Esse ninguém compra. Bárbara vai ficar deslumbrante no dia do batizado. Mas esqueci todo o meu dinheiro na casa do Gonzaga. Anota aí. Coronel Inácio de Alvarenga Peixoto. Pago sem falta no final do mês. Mas, Coronel Alvarenga... Eu não sei o que é que eu tenho. Comigo o dinheiro pula da minha mão. Pode deixar. Bota na minha conta. Mas, doutor Macedo, o coronel Alvarenga está te devendo uma fortuna. Não se preocupe. Ele está investindo no futuro governador. Só de ver Dona Bárbara usando essa joia, eu já me sinto suficientemente recompensado. E tem mais. Anota aí para o seu patrão. 8 quintais de ferro de arco bem macio, 16 arrobas de aço de Milão, 100 cobertores dos melhores de Castela, Manás, Rui Bárbaro, Senes, Mercúrios, ferragens boas e pregarias de todas as qualidades. A encomenda é grande, mas é do tamanho do conceito que faço de vós, mercê. Ouro por hora não há, mas temos onde assinar. E quando vierem as encomendas, há de ir algum. E quando for, podendo ser, o resto. Porque indo ouro, fica contente mesmo que ele fique devendo muito. É, coronel Alvarenga. E se não encontrar ouro, tem a gente o trabalho de responder a uma carta só. Coronel Alvarenga, acho melhor não colocar isso. Continuando.
Não repare no meu desembaraço, que é o meu gênio. Com o mesmo, hei de lhe pagar. Espero ser rico, se a fantasia não me engana. Mas se eu não puder pagar... Não tem nada demais que outros já fizeres comigo e eu não morri até hoje. Macedo! Ah! Alvarenga! Alvarenga! Vocês precisam ouvir o Alferes se comovendo até as lágrimas falando da República! Não, eu não acredito nesse tal auxílio da França. Para mim, esse Alferes é um louco. Pode ser louco, mas que ele convence a gente, convence. Você falou com a Marília? Coronel Malheiros, Coronel Malheiros, mesmo a gente mais humilde desta terra está dizendo que vai haver um levante. Levante? Quem está falando em levante? Você está falando em levante? Não, coronel, Deus me livre. Você? Não, não. Eu pago um bom dinheiro pela minha patente de coronel para gente de última classe me tomar? Quero ver quem vai ter coragem de me tomar. Levante? Só se for um levante de putas. Sim, senhores, um levante de putas. Ah, um levante de putas. Tem aqui um mapa com todos os habitantes dessa capitania. De ambos os sexos, de todas as classes sociais. Cujo número monta ao pé de 400 mil almas. Ora, que tens... Vossa mercê, todo esse povo açoitado por um só homem e nós a chorar feito escravos. Ai, ai. E de 3 em 3 anos vem um governador e leva 1 milhão em ouro daqui. E seus criados levam outros tantos. E como nós, coronel, nós, pobres filhos da América, haveremos de ficar. Se fosse outra nação, já teria se levantado. Vossa mercê fala assim, levante? Não diga levantar, diga restaurar. Porque quando se devolve aos naturais da sua terra, a sua própria terra, não é levantar, é restaurar. Deus nos livre que saibam dessa palavra em Portugal. Se fosse dito pelas pessoas das classes mais baixas dessa terra, como são os negros e mulatos, eu ainda entenderia. Mas gente de escolha como vossa mercê? O senhor é um coronel. E outro coronel, Coronel Alvarenga Peixoto, escreveu assim. Estes homens de vários acidentes, pardos e pretos, e tostados. São os escravos, duros e valentes, aos penosos trabalhos costumados. Eles mudam os rios, as correntes, tendo sempre armados da pesada alavanca e duro malho os fortes braços feitos ao trabalho. Lá. Poeta! Estas serras, na aparência feias, dirá José, oh, quanto são formosas! Conservam nas suas ocultas veias a força das potências majestosas. Trazem nas suas entranhas todas cheias de prata, ouro e pedras preciosas. Por acaso estou falando com o autor desses versos? Claro, são meus. E o senhor quem é? Alvarenga! Alvarenga!
Quem era? Um espião português? Um homem a quem devo. Para que vocês querem dentes? A senhora tem o que morder? Você tem o que morder? Você tem o que morder? Olá. Deixa eu ver o que a senhora tem aí dentro dessa sacola. Isso aqui é o seu almoço, vovó? E a senhora vai dar conta de comer tudo isso? Tudo bem. Façam fila. Dentes para todos. Façam fila. Dentes para todos vocês. Mas antes, olhem essas montanhas. Parecem feias aos olhos de quem não enxerga. A formosura de seus ventres, carregados de ouro, pedras preciosas. Bastaria que o Brasil fosse uma república livre, florente, para ser a melhor terra do mundo. Eu vos darei dentes. Mas não se esqueçam de mim na hora de morder. Minha filha, vamos embora. Na hora de se apagar todos os lampiões em Vila Rica. Hora em que tudo se esconde, toda virtude se rompe. Aqui se conspira. Os negros conspiram o tempo todo em cortar nossas cabeças. Os quilombolas são mais organizados que nós. Libertando os escravos, eles irão ficar com Alvarenga. Vá até a casa de Macedo e entregue ao coronel Alvarenga. Eu não estou entendendo essa demora do Alvarenga. Calma. A primeira providência será conclamar eleições livres. Cláudio, Alvarenga, o cônego Vieira e eu temos a Constituição quase pronta. E eu tenho 200 homens armados lá no Tijuco. Pagos por mim, é claro. E quem será o chefe? O cabeça? Todos são o cabeça. Reservo para mim as ações de maior risco, tais como o assassinato do governador. Será necessário? Cabecinhas fora! Cabecinhas fora! Vejo os senhores na noite encapuzados, capotes compridos para esconder as armas ao longo das pernas e tochas carregadas nas mãos. E vejo Alferes Joaquim levantando a cabeça do governador pelos cabelos e o povo reunido. Então eu farei um discurso na sacada do palácio do vice-governador. Povo de Vila Rica! Povo de Vila Rica! Olha só. Saindo da casa do Freire, esse bastardo, levando o bilhete, chamando aquele perdulário, aquele nadimplente do Alvarenga, que com certeza está jogando gamão na casa do Macedo, aquele canalha. Ele entrou. Na casa do maior ladrão da província, Macedo. Olha a casa, um palacete. Ele tem tudo e eu, nada. Na mais completa e absoluta miséria. Só eu poderia contar a verdadeira história dessa terra. Mas ninguém me ouve. E eu volto a vagar na noite.
falando sozinho, feito um louco. Só eu sei tudo. Só eu vejo tudo. Eles têm inveja de mim. Revolução, tudo bem. Mas eu tenho horror à reunião política. A essa hora, a Marília já foi dormir. O nome. E você perdeu o... Della. Liberta Quest será também. Seriam, então, três triângulos. E no centro, um índio. Oh, que sonho. Oh, que sonho eu tive nessa feliz, ditosa e sossegada sesta. Eu vi o Pão de Açúcar levantar-se. No meio das ondas, transformar-se na figura do índio. Mais gentil. Representando só todo o Brasil. Meu Deus. O que foi? Leia. Vem ao sítio de Marília para ter a maior surpresa da sua vida. Meu Deus, o sítio está abandonado. O que pode ser isso? Cuidado, hein? Pode ser uma cilada. Não se precipite, hein? Não se precipite. Tomás! Estamos botando o diabo no inferno. Estão ouvindo a minha banda? Todos os instrumentos foram doados por Macedo. Quando a minha banda toca, ecoa por todo o vale. Que bom que você me convidou. Há muito tempo eu venho achando que vocês estão conspirando. Eu fiquei com medo de vocês não me convidarem. Eu, claro, eu não queria ficar fora disso. Aliás, eu acho que nós não temos mais nada a ver com Lisboa. Nada. Aqueles vampiros nojentos, cobradores de dívidas, esses sanguessugas de impostos. Como eu ia te dizendo, Portugal, adeus. O governador avisou a Maciel que vai passar um longo período fora de Vila Rica. Cumplicidade ou cilada? O governador sempre quis ser o rei da América. Como rei? Se nós já temos a nossa rainha, Dona Bárbara merece tudo que é de melhor, de mais belo e de mais precioso. Eu tenho tudo o que desejo. Um marido esplendoroso, filhos perfeitos. Para Dona Bárbara só falta a coroa, pois já nasceu rainha. Faça-me então feliz, Dona Bárbara. Permita que eu seja um súdito a seus pés. Ora, então, um brinde à nossa rainha. Hein? E que a rainha proíba Gonzaga de partir para a Bahia. Eu espero que ele só vá à Bahia depois de se casar comigo. Muito bem, Marília. Muito bem. Aproveito para brindar o padre Toledo, nosso futuro papa. Eu me ofereço para ir degolar já o nosso governador. Corto-lhe as orelhas. O nariz. Corto-lhe o braço. Vou beber-lhe o sangue. Arrancar-lhe os olhos, a língua. Arrancar-lhe as vísceras. Não, espere, espere. Isso é uma coisa que se faça num domingo de batizado. Ainda mais do meu filho, pelo amor de Deus. Mas, quando esse dia chegar, a nossa senha será: hoje é o dia do batizado. É! Que
bom que você veio, Marília. Afinal, sempre se casam, graças, não é? Graças a Deus. Sua família cedeu? Eles tinham muito medo que eu fugisse com Gonzaga. E eu fugiria mesmo, porque eu fico louca sem ele. Antes de casar-se, não quebra as asas. A senhora que eu diga, né? Ah, desculpe, não foi minha intenção. Não tem problema. É uma delícia abraçar-se. Sumo assais se bebeu da luz a cepa. E com o vinho, que a cabeça trepa, um queria ser rei, outro ser papa. Houve bulha, rasgou-se muita capa. Este um nariz, outro braço decepa. Mas que me importa? Se assim for rei a tripa, para essa história contar que eu nada topo. Em apa, epa, ipa, opa, upa! Esse lugar é a melhor terra do mundo. E só falta ser uma república. Pra poder ser livre, Florêncio. Eu já sou livre, Florêncio. Eu quero uma colocação para o meu filho. Está colocado. Ah, então eu quero ser uma moça de família. Está decretado. Mas sim, uma moça de família. Pra você, meu amor, eu vou mandar cobrir de ouro as ruas de Vila Rica pra você poder passar. Longe demais. Temos que seguir em frente. Eu tenho um plano. Podemos perfeitamente resistir 3 anos. Mantemos o combinado e Toledo e Alvarenga partem para levantar São João, São José, Campanha e toda a região que se estende até Taubaté, buscando o apoio de São Paulo. Rolim levantará o cerro e todo o Tejugo com o apoio de Brandão. Domingos ficará pressionando Freire com o apoio de Gonzaga. Todos tentarão pressionar Freire. Alvarenga trará para cá, quando chegar a São João, fazendeiro Lopes e seu irmão. Só precisamos de Freire. Uma vez lançada esta faísca, todos se direcionam para Vila Rica. Enquanto isso, eu levanto o Rio de Janeiro. Foi-se o momento. Não temos como continuar. Temos a insatisfação popular. E temos Freire. Freire retirou-se para o seu sítio. Tenente-coronel Freire de Andrade é um banana. Se não fosse pela sua frouxidão, tudo já poderia estar feito. O importante é começar.
Podemos resistir com a defesa natural das montanhas enquanto aguardamos os franceses. Acho mais prudente fazermos um acordo com o governador. O Visconde de Barbacena foi meu amigo em Coimbra. Tem ideias iluministas. Ele pode aceitar que nos desliguemos de Portugal se ele se tornar o rei da América. Vamos resistir. Vamos resistir! Os povos de Minas são bacamartes, faltos de espírito e dinheiro. Falei a muita gente, todos querem, mas ninguém se resolve a pôr em campo. Ah. Só quem tem mais calor são Toledo e Rolim. Mas uma vez feito no Rio, todos vão de querer. Eu tive um sonho e no meu sonho, os seus profetas usavam botas. Isso é verdade. Você não tem nada com isso. Por que os seus profetas usam botas? Não te interessa. Bondade presente. Mas profetas não usam botas. Bondade presente. Bondade presente. Mas além de não saber fazer dentes, você não entende nada de profetas. Bondade presente. Bondade presente. Sabe o que eu vou fazer da próxima vez que você der outro santo de presente pra minha mulher? Eu quebro os dentes e as botas dos seus profetas, seu demônio! Bondade presente, bondade presente. Demônio! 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 Não se assuste. Sou eu. Trabalhar por vocês! Se eu não conseguir um só homem, eu hei de dar um nó que nem um século vão conseguir desatar! Quero que o senhor me traga por escrito tudo o que acaba de me dizer. Se eu beijo vossos pés. Não conte para mais ninguém. Vou te pegar. Volte para a Vila Rica. Papai. Vai.
Volte para a Vila Rica. Finja-se de parcial dos amotinadores e veja se descobre mais alguma circunstância dessa sublevação e dos que nela são entrados e tomam parte. Vem, claro, vem, senhor. Vem. Senhor. Senhor, eu tenho muitas dívidas e uma recomendação vossa junto ao rei... Claro, claro. Depois, depois, depois. Agora, eu quero que o senhor siga o alferes passo a passo. Mas ele foi para o Rio de Janeiro. Vá atrás dele. Senhor, vejo vossos pés. Meu caro malheiro. Vamos entrando, vamos. Eu cheguei primeiro, hein, senhor? Eu fui o primeiro, não esqueça. Ele chegou atrasado. Eu fui o primeiro. Não esqueça. Cheguei ontem ao Rio de Janeiro e hospedei-me em frente à casa em que Joaquim está morando com Matias Sanches Brandão, na rua Mãe dos Homens, perto da igreja. Hoje fiz minha delação ao vice-rei, que me disse que o movimento não tinha consistência e Tiradentes era apenas um louco, mas pedi que eu botasse tudo por escrito. Achei esse descaso puro fingimento para diminuir a minha contribuição. Eles não querem perdoar as minhas dívidas. É verdade, você tem razão. É a sua opção mais segura. Na mesa, Joaquim? Joaquim? O que foi, rapaz, você não sai dessa janela? Que aflição é essa que te prende a janela? Venha ver. Dois granadeiros que não me deixam em paz, dia e noite. Cortaram os bigodes para se disfarçar. Isso é grave. Senhor, meu oficial não queria raspar os bigodes. Isso é muito grave. É, então eu vou levá-los para um lado e vou cortá-los em quatro com a minha saída. Não faça isso. Vá ao vice-rei. Conte-lhe a perseguição que os homens lhe fazem. Excelência, sei que tem inimigos por querer meter as armas em Davi. Meu filho, eu tenho uma grande estima por você e aprecio muito seus planos de obras públicas. Muito. Excelência, quero pedir-lhe baixa para poder voltar a Minas uma vez terminada a minha licença no Rio de Janeiro. Meu filho, eu sei quanto você gosta do Rio de Janeiro. Deixe de ser inconstante. Vá ficando por aqui. Desfrute bastante da nossa cidade. E quando eu cuido de mudar a sua licença. O senhor não prorrogar. Está... Prorrogar. É, prorrogar a sua licença. Monsieur, c'est cet homme-là qui a rencontré Jefferson à Montpellier. Em português, Pacheco. Rabelo. Em português, Rabelo. É esse o tal homem que se encontrou com Jefferson e Maia em Montpellier. É esse o Tiradentes. Não, também já faz tanto tempo. Você deve estar enganado. É isso. Plus que j'en suis sûr, monsieur, c'est bien lui. Em português, Rabelo. Em português. Para de me olhar. Tá pensando que é o quê? Que é Deus? Sempre me olhando, sempre me julgando? Raciocina comigo. Me mandaram de Portugal para povoar a colônia. Disseram que aqui era o paraíso. Montanhas de ouro, diamantes, índias de graças nuas, cheinhas e redondinhas, um tesouro sem fim. Enfrentei índios, invasores, bandoleiros, quilombolas e fiquei rico. Gastei. Gastei feito um louco. Não era um tesouro sem fim? Não, era mentira. Sem fim, era a garganta profunda da Inglaterra e os impostos do reino português. Agora, o ouro sumiu, não vi diamante nenhum, e as índias se esconderam ligeirinhas por dentro do mato. Sobraram os impostos, essas cloacas imensas e vorazes. Então, quando Toledo me falou em revolução, eu pensei, meu Deus, é a minha chance. Vindo a derrama, revoltam-se todos e eu não pago nenhum, mas sem derrama, não. Eu volto ao desespero de antes. Quem quer saber de heróis e de revoluções, mas todos querem o bem de seus filhinhos. Eu fui lá e denunciei. Denunciei para perdoarem as minhas dívidas. Por acaso é pecado querer o bem de seus filhinhos? Peraí. Deixa eu te ver melhor. Meu Deus. Como você se parece comigo?
Espelho, espelho meu. Existe alguém tão silvério quanto eu? Vem, vem. Você tá louco para dar uma volta comigo, não tá? Então vem. Entra nas minhas veias. Corre o meu sangue. Devora e vive o meu corpo. Vem. Olha com os meus olhos. Agora que a gente está tão íntimo, eu devo confessar, eu nem tenho nada de pessoal contra o Alferes, mas as circunstâncias da vida. Eu preciso achar esse Alferes. Dele depende a minha vida. E, meu Deus, já nos viu. Já viu, já viu. Com certeza ele já nos viu. Joaquim! Joaquim! Joaquim, eu preciso falar com você. O que é? Eu ouvi umas coisas no passo, eu não sei, mas eu acho que estão querendo te prender. É melhor que você fuja, é melhor você fugir. Prender? Mas por que será, meu Deus? Eu não sei, mas é melhor você fugir, é melhor. Obrigado, você é um bom amigo, obrigado. Mas eu não tenho dinheiro. Me prestaria algum para fuga? Tudo que eu tinha eu dei para a Real Fazenda. Eu bem que avisei que no futuro próximo faria melhor uso dele. E faltar com você. Logo com você, meu senhor e amo. Logo com você, Joaquim. Peço perdão a vossos pés. Que os beijos que lhe dei são tão evidentes, traídos por marcas deixadas por dentes. Já está tudo combinado, Joaquim. Parto hoje mesmo para Minas, novamente, com os meus escravos. Deixo ele aqui, o Bacamarte. Preparo sua travessia no Paraibuna para a fuga. Hoje é domingo, está tudo meio parado, não é? Os granadeiros andam meio sumidos, não é? Enquanto você vai, eu vou conseguir as cartas de apresentação, arrecadar créditos, cobrar fundos para a fuga. Machado já deixou as suas pistolas aí. Tudo bem. O que foi? Meu Deus. Os granadeiros voltaram. Chegar até a fazenda de Rendon, em Campo Grande. Se não é problema, eu te dou uma carta, uma tinta da outra. Está certo para vocês a melhor forma da gente se reunir? Não sei. Depende dele. Você vai por onde? Já senti que pelo caminho novo eu não tenho chance. Vai estar cercado, com certeza. Eu vou tentar por São Paulo. Eu não consigo ficar aqui. Aqui eu não posso me mexer. Vou acabar comprometendo as pessoas. São uns pusilânimes, são uns fracos de espírito. Vou de uma vez para Minas, eu tenho certeza que lá vou conseguir começar o levante. Obrigado, Matias. Obrigado, Fortes. Joaquim se esconder aqui essa noite. Entra, entra, entra. Imagina se eu vou negar ajuda a um homem que salvou a vida da minha filha. Você quer comer alguma coisa, meu filho? Não, obrigado. Não é necessário. Esse é o meu sobrinho, o Padre Inácio. Esse é o Alferes, o que cuidou do pé da Gertrudinha. Você lembra dele? Claro. Mas você não pode ficar aqui. Aqui não é lugar seguro. Olha, você leva ele e esconde na casa do compadre Domingos, na Rua dos Latoeiros. Mas vá com cuidado, que o Alferes contou que tem dois granadeiros lá nas proximidades da casa do sargento Matias. Oh,
No dia 7, quando eu contei que o Alferes havia sumido, o vice-rei já não parecia achar a conjuração tão sem consistência, nem o Alferes tão louco assim. Determinou imediata abertura da devassa. Pensei feliz comigo. Graças a Deus, salva-se o meu pobre dinheirinho. Ultimamente, não há nem sinal de Joaquim José em casa de Matias. Preciso de cavalos. Ah, meu Deus, um padre. Quem te mandou, Joaquim? Sim, foi Joaquim. Cavalos. Ele quer cavalos. Eu mando quantos ele quiser. Quantos você quiser, mas me diga onde ele está. Infelizmente, eu não posso lhe dizer. Mas como é que eu vou mandar os cavalos? Ele pediu que eu mesmo levasse os cavalos e não dissesse a ninguém. Que arrogância! Não confessa para parecer tão branco quanto qualquer um de nós. Já temos o endereço. Quanto heroísmo inútil, meu Deus! Joaquim, sabemos que você está aí. Renda-se para evitar mortes inúteis. São seus companheiros que estão aqui para prendê-lo. Você, Doroteu, está sentado aí como se fosse eu escrevendo o meu poema. Escreva. Aquela cinta azul que o céu estende, aquele grito conquistado toda noite, o corvo aflito dizendo não sei quê, que não se entende. Essa é minha mulher. Está pondo meus filhos para dormir. Chove torrencialmente. Relâmpagos, trovões. É meia-noite. Batem a porta. Ela vai atender. Quem é? Deve ser algum viajante pedindo abrigo. Só isso. Eu vou lá. Quem é? Ninguém. Pensei que fosse um amigo. Chegando tarde, pedindo abrigo. Só isso. Cláudio! Cláudio! Você será preso. Prepare-se. Quem é você? Do que fala? Já avisei a seus amigos. Alvarenga, Gonzaga, fujam ainda esta noite ou serão presos nas próximas horas. Quem é você? Espere! Espere! Quem é você? Um amigo e nada mais. Como assim? Fuja agora ou nunca mais. Como assim nunca mais? Como assim nunca mais? Quem é você?
Sou eu, Tomás. Marília. Soube que você vai fugir. Não me abandona. Não me abandona. Fica comigo. Fica. Não me lança no abismo. Não me lança no abismo. Não me lança. Sou vassalo, sou leal, como tal, fiel, constante. Sirvo a glória da imperante, sirvo a grandeza real. Alvarenga, por Deus, Alvarenga, entenda, a tropa vem vindo nos prender. Meu irmão Luiz está em campanha com mais de 100 homens. É mais que a tropa. Vamos partir agora, enquanto há tempo. Aos rios descerei, sempre fiel a Portugal. O Rolim tem seus homens com Brandão no Tejuco. Podemos ir à Vila Rica. E o Freire vai mudar de ideia. Ele vai aderir. Ao famoso vice-rei. Ao ilustre general. As bandeiras que jurei. Vou resistir, Alvarenga. Mesmo sozinho, vou morrer de pé. Não me renderei. Bárbara, ele disse que eles estão vindo. Eu tenho que denunciar todos. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Eu não quero que nossa família fique marcada pela infâmia. Infâmia? Que infâmia, Inácio? Somos brasileiros. Nunca se esqueça disso. Somos paulistas. Somos bueno. A infâmia sempre será dos que ousarem nos tocar. Nossa terra é o Brasil. Nossa fidelidade é para nossos companheiros. Para nossos ideais. Perdão. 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 Você nos traiu. Eu não traí ninguém. Foram ordens do vice-rei. Eu não esperava que ele agisse com essa fúria, abrindo uma devassa no rio, enviando tropas, querendo resultados, culpados, relatórios. Eu queria resolver tudo em surdina, na discreção da província, mas ele quer estardalhaço. Está cobrando de mim. Nós tínhamos um trato. E ainda temos? O senhor não foi preso. E ai de você, seu for! Ai de você se eu sequer for chamado a interrogatório, se contra mim houver qualquer suspeita. Eu não admito... E nem temo ameaças. Como não admite e não teme, senhor rei da América? O senhor é um ingrato. Fizemos de sua casa uma cadeia e o senhor é o carcereiro.
O senhor alimenta e hospeda as tropas? O senhor está ganhando muito dinheiro com isso? O senhor está sendo muito bem tratado, senhor Macedo? E o senhor está sendo muito bem pago, senhor Visconde? Ah, dinheiro não basta. Não há dinheiro que possa tapar a boca dos seus amigos, como aquele fazendeiro imbecil, o Lopes, que denunciou todo mundo e fez escândalos acusando o senhor, que só foi salvo graças à pronta ação do escrivão Manite. Um dos seus prisioneiros, o Dr. Cláudio. Mas ele agiu com seus amigos como o pior dos inimigos. Teria falado menos se não tivessem coberto o pobre velho doente de pancada. Que é isso? Isso sim, deram-lhe os tratos. Ah, com tratos ou sem tratos, eu espero que ele não chegue ao seu nome quando vierem os interrogadores do Rio de Janeiro, semana que vem. É você, Macedo. Sou eu, Cláudio. Diga-me que você veio me convidar para os salões principais da sua casa. Para servir meu vinho? Para dançar com uma morena? Sem amigos não há festas, Cláudio. E onde estão os nossos amigos? Os amigos sempre se despedem, Cláudio. Como a esperança, ao chegar a aurora. Estou terrivelmente deprimido. Tudo culpado. Falei demais. Comprometi pessoas, prejudiquei amigos. Prejudiquei Alvarenga. Gonzaga. Mas não falei de você, eu lhe garanto. Eu estou certo que não, Cláudio. Eu estou tão mal. Tão mal. Quem é você? Que eu também fui preso. Aqui, nessa masmorra, feito um criminoso. Os meses se passando, eu já perdi até a conta. Desse jeito, ninguém vai denunciar mais nada, seus burros! Se alguém estiver me vendo, se alguém estiver me ouvindo, interceda por mim, eu imploro. Meu nome é Silvério dos Reis, eu estou preso na Ilha das Cobras. Por favor, interceda por mim. Pelo amor dos meus filhos. Você... Nós fomos tão íntimos, tão ligados. Não me abandona. Por favor. Não me joga no abismo. Por favor. Não, não, volta! Volta, por favor! Por favor! Por que me olha com esses olhos congelados de condenação e horror? Os meus olhos eu fecharei em meu frio pavor. E se um dia eu voltar a abri-los, ao fulgor do sol, verei que vocês, apesar de parecerem agora carregadas de sangue, dispersaram-se por restos trêmulos de esquilo. Por aqui, senhor. Vocês pagarão por essa infâmia. É um grande engano. É uma afronta. Vocês ainda vão me pedir perdão. De joelho. Pode ir. Por tamanha infâmia. Vocês não podem. Eu vou me casar dentro de 7 dias. Será que vocês não entendem? 7 dias. Marília! 7 dias. Eu e Marília. Vamos. Marília! Nós temos que ir. Por favor. Marília! Não chorem, meus filhos, não chorem. Não chorem, o papai vai voltar.
Não fuja, meu filho, não fuja! Vambora! Volta, João! Volta, meu filho! Inácio! Inácio! Pensa no Brasil! Pensa no Brasil, Inácio. Bárbara Bela. Do norte estrela que o meu destino sabes guiar. De ti ausente, triste somente, as horas passo a suspirar. Por entre as penhas, as incultas brenhas, cansa-me a vista de te buscar. Porém não vejo mais que o desejo, sem a esperança de te encontrar. Tu entre os braços, ternos abraços da filha amada podes gozar. Priva-me a estrela de ti e dela. Busca dois modos de me matar. Sou Hermes, o carcereiro. Meus vizinhos falam muito bem do senhor. Uma vizinha contou que o senhor curou o pé da filha dela, a Gertrudinha, com uma água milagrosa. É verdade? Dizem que o senhor retira dentes com sutil ligeireza e coloca outros que parecem naturais. Fiquei pensando. Talvez o senhor pudesse olhar os meus dentes. Olhar. Seus companheiros dizem que não há conspiração alguma, que o senhor inventou tudo isso. É verdade? Joaquim. Testemunhas confirmaram que a conspiração não passa da louca fantasia de um bêbado falastrão, o senhor. E todos concordam que se existe conspiração, o senhor é o único cabeça. É verdade que o senhor é o cabeça? Eles disseram que eu sou cabeça. Se eu não encontrar nenhum homem, vou atar um nó que nem em um século será desatado. Parece coisa de maluco. Disseram que o senhor falou isso. Cá entre nós, o senhor exerce artes divinatórias. Nó, novelo, novela, meada, enredo. Meu Deus, será o nó da forca? Falar do futuro é coisa de visionário, profeta, Deus. O senhor precisa fazer alguma coisa, defender-se, apontar culpados. Em 6 meses nega tudo, mas não aponta nenhum responsável. Enquanto isso,
Os outros só acusam o senhor de pobre, ignorante e louco. E inventaram um novo apelido. O República. Todos riem às suas custas, fazem chacotas e agora o chamam de... catavento. Ouvi dois juízes dizendo que a conjuração não passou de chá com bolinho e conversa fiada de poetas. Um mar de palavras, palavras e palavras. Palavras ao vento. Esculpir dentes. Afinar palavras. Música. Ar. Respirar. Todos dizem que você é o único culpado. Já não uso mais o seu nome. Só se referem a você debochando. É o Tiradentes. Alguns juram que desconhecem o seu nome. Desconhecem meu nome? Desconhecem o meu nome? Domingos, Aires, Toledo, Maciel, Freire, Cláudio. Mordem pouco a pouco a minha carne com os dentes que formei em suas bocas. O que é isso aí? Mãe. Mãe. É você. Fala o meu nome. Mas afinal, quando a terra consumir toda a matéria e dela fizer pó... ainda assim sobrarão os dentes. E para quem souber ler, eles saltarão das cinzas e dirão o meu nome. Eu sou! Você fica quase um ano em silêncio e quando abre a boca é para dizer que é o único culpado? Não podia inventar uma outra mentira, contar uma história melhor? Sabe o que vai te acontecer agora? Todos são condenados a degredo na África, à exceção do réu Joaquim José da Silva Xavier, condenado à morte natural por enforcamento. Desejaria ter 10 vidas e podê-las dar por todos eles. Mas afinal, pelo menos uma vez, diga a verdade. Quem é você? Herói, mártir, bufão... bêbado, bode expiatório, falastrão, um ignorante, um louco, um sonhador. Sou apenas um escultor de dentes, Hermes. Entendeu? Sou apenas um escultor de dentes. Conte-me, padre, como será a minha execução? É hora de pensar em Deus, meu filho. Conte-me. Por favor, conte-me, pois terão centenas de olhos em mim. E eu serei apenas um e não poderei ver. O carrasco vai entrar para vestir-te a túnica branca e pedir-te perdão pela tua morte. Tu dirás serenamente, ó, meu amigo, deixe-me beijar-lhe os pés e as mãos. Depois, com humildade, com tuas próprias mãos, te despirás e vestirás a alva, dizendo... meu Redentor morreu por mim também nu. Serão 8 para as 9 da manhã. Estarás pronto para o longo caminho daqui da Rua da Cadeia até o Largo da Lampadosa. Todo o percurso estará bordado com os garbosos uniformes de gala dos regimentos. Em soberbo cavalo, o brigadeiro percorrerá todo o campo... alinhando a tropa num espaçoso triângulo, formando uma praça vazia. No centro, a forca. Altíssima. Magnífico palco, digno do teu terrível crime. Durante o percurso, tu, réu, provocarás a admiração de todos pela tua constância. Estampada em teu rosto abrasado. Atrás de ti, o juiz de fora,
em seu brioso cavalo com arreios de prata, as crinas trançadas e rematadas com laços de fita cor-de-rosa. Segue-o o ouvidor da comarca, apostando com o juiz de fora, requinte, asseio e melindre de sua montaria. Depois, mais que todos, sobre todos, o desembargador ouvidor geral do crime. Seu cavalo estará todo ajezado em veludo escarlate e ouro. Arreios, estribos, dragas de ouro. De ouro. São 11 horas da manhã. A intrepidez, a coragem e o valor com que caminha segurando o crucifixo com as mãos despertam espanto e admiração. O povo é tanto que seria esmagado se as patrulhas não o impedissem. As sacadas e as janelas quase vêm abaixo ao peso de tantas damas. Cada uma aposta com a outra o melhor asseio. As mulheres, essas prostitutas! O povo oferece esmolas aos milhares para missas por tua alma. O sol esplendoroso aumenta a ardência do dia. E, enfim, entras por um dos vértices do triângulo na praça vazia. Um clamor ensurdecedor eleva-se da multidão. Sobes ligeiros 20 degraus da forca. Com os olhos no crucifixo, impedes ao carrasco que abrevia a execução. És enforcado. Teu corpo será cortado em quartos, espalhado pelas estradas que tanto percorreste, levando tuas delirantes palavras de liberdade. O brigadeiro agradecerá a Deus por tua conjuração premeditada não ter contaminado um só dos brasileiros. E, por fim, eu falo ao povo, amaldiçoando esse teu louco desejo de liberdade. Hermes, você está aí? Você ainda está aí, Hermes? Hermes, você está me ouvindo, Hermes? Hermes, meu nome é Joaquim José da Silva Xavier. Sou brasileiro e busco a felicidade. Tenho direito à busca da felicidade. Meu nome é Joaquim José da Silva Xavier. Sou brasileiro e luto pela felicidade. Meu nome é Joaquim José da Silva Xavier.